Neste primeiro encontro, um grupo formado por representantes das quatro universidades estaduais, UESB, UESC, UFES e UNEB, apresentaram uma série de reivindicações, entre elas a valorização dos servidores técnicos, administrativos, plano de carreira, ajuste salarial, insalubridade e o ajuste no auxílio alimentação. Esse momento visa integrar, né, todos os sindicatos funcionários. O primeiro encontro do Fórum dos Técnicos é para sistematizar a nossa pauta. E a pauta ela é longa, é, né, uma pauta antiga, inclusive, como o auxílio alimentação, o ajuste desse valor de R$ 198,00, que está muito defasado, a questão do plano de carreira, né, de cargo de salário, que também precisa ser revisto, né, a questão da concessão da insalubridade. Então, esse momento aqui é integrador no sentido de integrar essas demandas todas e o consciente coletivo dos servidores, né, funcionários das quatro universidades. Atualmente, as quatro universidades contam com aproximadamente 4 mil funcionários para atender a toda a demanda de serviços. É muito importante sentar, discutir a pauta, negociar, né, para a categoria efetivamente avançar. Então, isso é parte da democracia, é parte da ideia de um projeto de carreiras, de valorização das carreiras públicas. Portanto, eu saúdo a iniciativa da deputada Fabíola Mansur e de todos aqueles que apoiam, que estão aqui, as autoridades públicas, os agentes públicos, melhor dizendo, respeitando e valorizando os servidores estaduais. De acordo com a presidente da Comissão de Educação da ALBA, a deputada Fabíola Mansur, depois de ouvir as reivindicações da categoria, ela vai encaminhar um documento ao presidente da casa pedindo o apoio dos parlamentares. A partir desse encontro que eles propuseram a pauta, nós vamos ter encaminhamentos, né? Aqui já teve a presença da secretária Olívia Santana, estamos esperando o secretário Góes. Nós vamos ter um documento formal feito a esta casa, à Comissão de Educação, que vai ser levada ao presidente da casa, Ângelo Coronel, e também será levado ao, à Saeb, ao governo.